Bom dia a todos. Estamos aguardando o ingresso do professor Domingos para a nossa live de hoje. Fico muito feliz em saber que a professora Marta Monsalve, da Colômbia, está na nossa, como nossa seguidora hoje. Olá, Marta, um prazer encontrá-la. Professor Domingos já entrou, já está sendo conectado. Um minutinho. Oi, Olá, bom dia. Domingos, bom dia, como vai? Tudo bem, e você? Tudo bem, felizmente. Seja muito bem-vindo Eu à que Academia Brasileira de Direito do Trabalho. Acabo de verificar que a professora Marta Monsalve está nos acompanhando nessa live. Fico muito feliz, já cumprimentei a professora Marta. Bem, aos nossos seguidores, confrades, advogados, membros do Ministério Público, os nossos alunos em geral, bom dia. Hoje a nossa live é com o professor Domingos Sávio Zainaghi, que é mestre, doutor, pós-doutor pela Castilha-La Mancha, advogado militante, especialista em direito desportivo, autor de inúmeros livros e artigos. E então, hoje nós vamos falar a respeito da peculiar situação dos atletas profissionais. Então, Domingos, eu já deixo desde já a palavra contigo para as suas primeiras considerações sobre o tema. Bom, primeiro é bom dia agora a todos aqui que estão vendo. Poxa, o pessoal acorda cedo, viu? Muito obrigado a você, a Tereza, o pessoal da academia pelo convite. Muito bom estar aqui. Você falou autor de livros, alguns coordenados junto com você, né? Sim, o que foi para mim uma alegria muito grande. Nós precisamos retomar essas atividades. Igualmente, trabalhos aí, teve um que deu trabalho mesmo, mas teve que traduzir textos estrangeiros, mas isso é que é bom. Então, Ione, a profissão de atleta, você sabe, né? No passado ninguém nem dava bola para esse tipo de coisa, para esse tipo de profissão, para esse tipo de atividade na área de direito do trabalho, ninguém se interessava. Desde o advento da Lei Pelé, a Lei 9.615 de 98, o direito desportivo na sua área trabalhista despertou grande interesse. Eu sempre digo, né, até publicamente em palestras, aulas, que o direito do trabalho ele prestou mais um grande serviço para a ciência do direito, porque o direito do trabalho é que deitou luzes da população, dos atletas e da imprensa para o direito desportivo em geral. Então, você veja, lá no passado, teve, pra você ter ideia, no final dos anos 50, meados talvez dos anos 50, o Supremo Tribunal Federal chegou a dizer que a atividade de atleta não era trabalho, para ter ideia de como era tida essa atividade. E nos anos 70, alguns atletas de ponta tentaram buscar na Justiça do Trabalho direitos e alguns conseguiram, e esses que conseguiram acabaram perdendo espaço dentro do meio desportivo. Até falar um nome para quem acompanha o futebol vai se lembrar: Afonsinho, que era um grande jogador de futebol do Rio de Janeiro, era médico, inclusive. Então, o Sócrates não foi o primeiro médico no futebol. O Tostão, que jogou na Copa de 70, é médico, mas ele foi estudar depois que terminou a sua carreira de jogador. Mas o Afonsinho buscou na justiça a liberdade, porque existia o passe. Bom, mas de 98 para cá, nesses 22 anos, o direito desportivo cresce e a Justiça do Trabalho foi protagonista em muitas situações para liberar atletas, reconhecer que o contrato de imagem que era celebrado muitas vezes era fraudulento,
Também a Justiça do Trabalho entendeu que o direito de arena, a parte destinada ao atleta, tinha natureza remuneratória. Enfim, vários institutos de direito do trabalho gerais que foram aplicados para os atletas e direitos específicos. E é isso. Num primeiro momento, esse é o panorama geral que eu posso passar. E para terminar essa primeira intervenção, nós tivemos, nas últimas semanas, exumou-se duas discussões que já estavam guardadas, ninguém falava mais nisso na área trabalhista, que é o pagamento de adicional noturno e do descanso semanal remunerado, ou repouso semanal remunerado. E a gente pode ir falando disso aqui nesse nosso bate-papo matinal. Perfeito. Antes da próxima intervenção, gostaria de fazer uma provocação. Sim. A nossa amiga Tereza Narras acabou de enviar uma mensagem dizendo viva o Palmeiras, no que ela já foi retrucada imediatamente. Fechando esse parênteses, porque nem todos, vamos dizer, têm a mesma afinidade com o futebol. Nós gostaríamos de saber um pouquinho, Domingos, como esse isolamento social acabou afetando o meio dos atletas de uma maneira geral, não só dos jogadores de futebol, porque foi noticiado, inclusive, que o Esporte Clube Pinheiros, que é a entidade que mais congrega atletas olímpicos e paraolímpicos, deu uma segurada também, não só nas atividades, por força óbvia, né, da conservação da saúde dos atletas, mas também passou a implementar a redução salarial. Eu gostaria de saber. Aliás, todos gostaríamos de saber o que se passou especificamente no meio do futebol nacional. Bom, o Brasil, ele não é à toa que é conhecido como o país do futebol. Você se lembra quando eu tinha aquele programa lá na TV Justiça, tempo que Sim. trabalhávamos juntos no Unifiel? Todos os entrevistados que eram ligados a outras modalidades que não o futebol foram unânimes em dizer: olha, o futebol atrapalha a nossa vida. Isso era o basquete, era o vôlei, até esportes que eu nem conhecia. Lá eu conheci badminton. Então, se para o futebol já está difícil, imagine para essas atividades onde não tem esse apelo popular, apelo de marketing, e, portanto, não tem dinheiro, somas maiores envolvidas. Na seara do futebol, nós temos os clubes menores. Esses clubes menores já é como na vida. A pessoa mais humilde agora terminou de atrapalhar a vida para valer. Ainda agora cedo comentava sobre isso, via na televisão as pessoas passando realmente necessidade com relação a ter alimentos em casa. Então, os clubes pequenos já estavam perdidos mesmo do ponto de vista financeiro e administrativo, ninguém está dando lá muita bola. Acho que estava na beira do barranco, terminou de empurrar. Os clubes grandes, que vão continuar existindo, mas que têm salários altíssimos a pagar para os seus atletas, eles estão também com grandes problemas, porque a televisão não passa os jogos. Não tem jogos nos estádios, não tem bilheteria. As empresas não têm como pagar e nem querem fazer mais aportes porque não tem o retorno. O que está acontecendo? Estão tentando achar meios de honrar com esses pagamentos. Quando veio a medida provisória 927, logo que ela veio, mas no mesmo dia eu recebi um contato de um jornalista esportivo do site Lei em Campo, e ele falava do que veio, o que saiu nessa medida, o que serviria para a área do futebol. Falei: olha, pelo que eu estou lendo aqui, nesse primeiro momento, somente férias. E foi o que aconteceu: os clubes deram férias.
pois os clubes tentaram suspender o contrato de trabalho na forma da 927. Eu achei que não era cabível e não fizeram. Da 936, me parece que ninguém está adotando isso, estão querendo voltar, estão querendo rescindir contratos e, mais do que tudo isso, estão mandando trabalhadores, atletas embora e seja o que Deus quiser, porque o clube é um problema muito sério, é como, infelizmente, ocorre na área pública, não tem dono. Então, quem está ali é passageiro, aquela diretoria. Ela arruma a confusão e deixa para a seguinte. E é isso. Mas o pessoal tem que também saber que o que a imprensa mostra de salário de 500 mil, que nós temos aqui no Brasil salário de mais de R$ 1 milhão de alguns atletas, são alguns atletas. Porque 90% dos atletas tem uma média salarial de 3 salários mínimos. E esses que ganham acima de 50 mil são poucos, não chega a 50 jogadores no Brasil. Então, realmente, atletas estão buscando. Ah, aliás, a semana passada, o Sindicato dos Atletas de Futebol, atletas profissionais de futebol aqui de São Paulo, abriu um abaixo-assinado para os atletas assinarem, porque o presidente da República vetou o pagamento dos R$ 600 para os atletas de futebol, para os atletas, acho que em geral, porque fica talvez até na cabeça dos dirigentes do país a ideia que atletas são todos milionários, e não é, passa uma dificuldade danada. Lá no meu escritório tem ações e atletas renomados, mas tem muitos atletas que eu nem sei nem o nome, eu nunca ouvi falar. E quando eu conto publicamente de um caso do escritório, eu falo, não lembro o nome do jogador. Então, é isso que está acontecendo. A crise chegou em todos os cantos. No futebol, o futebol sempre foi. As pessoas acham que o futebol está fora do ordenamento jurídico. Mesmo na área penal, quando há ofensas raciais, ofensas à honra por parte de atletas contra próprios atletas ou contra árbitros, e alguém vai buscar a justiça ou vai à delegacia, enfim, abre um processo criminal, no meio dos boleiros, dizem, poxa, mas isso foi no futebol, não tem nada a ver com direito. Mas tem. Está sofrendo como todo mundo. A bem da verdade, sabe o que acontece? Não tem diferença nenhuma. Está todo mundo sofrendo, ou jogador de futebol ou trabalhador do shopping, também estão todos no mesmo barco. Dessa vez o barco está afundando com todo mundo. É, o que é uma lástima. Sem Eu, dúvida. alguns dias atrás, Quer um ouvi. café? Obrigada, eu já tomei. Alguns dias atrás, ouvindo o noticiário internacional, foi comunicado que a Alemanha e alguns outros países que já estão, nesse processo de retomada das atividades pós-isolamento, já estavam, o futebol alemão já começaria suas atividades. E E, começou. coincidentemente ou não, houve alguém do Departamento Médico Nacional, creio que doutor Pagura, falando a respeito da necessidade de se estabelecer um protocolo para essa retomada de atividades. O que você pode nos dizer a esse respeito, Domingos? Bom, em primeiro lugar, o André Jobim está pedindo café. Bom dia, André. Você toma por aí, que eu tomo aqui. Quando a gente se encontrar, você paga um para a gente, por favor. Bom. Então, deixa eu aproveitar e te colocar e colocar o seguinte. O nosso confrade Vicente Malheiros informou que ele foi o autor do hino da Academia Brasileira de Direito Desportivo. Está nos seguindo. Ah, que bom, grande Malheiros. Nós estivemos no último congresso da academia aqui em São Paulo, falei bastante com ele lá do Pará, né? Sim. Nós conversamos bastante. Sempre que nós estivemos lá no Pará, você que me introduziu lá no meio do TRT8, né?
Então, um grande abraço, professor, para o senhor. Bom, sobre o protocolo. Esse protocolo, aqui na CBF, já, se não está pronto, está em vias de. Com pessoas ligadas à área médica, você falou do Pagura, mas nós temos pessoas na área desportiva, médicos do esporte, ou até um deles que cuida mais da área do doping é o Dr. Solera, Fernando Solera, e estão trabalhando nisso. Mas esses protocolos, você falou da Alemanha, voltou o futebol na Alemanha sábado, que na Europa eles jogam mais aos sábados. Duas coisas no protocolo que eu acho até bem engraçada. Proibido beijar a bola. Você vai falar, mas a bola não é para ser beijada, é para ser chutada. Mas vai dizer que você nunca deu um beijo num livro seu ou na CLT quando achou a saída de uma situação, quando você julgava. E agora, como professora, com o aluno pergunta, fala, achei. É instintivo. E o jogador de futebol, principalmente o que joga no ataque, o que faz gols, ele tem esse costume de pegar a bola e beijar. Então está proibido, não pode mais beijar a bola. Essa acho que é até fácil dele se conter. A segunda, não pode cuspir. Você vai falar, mas não pode, não é cuspir no outro, cuspir no gramado. Claro. Porque correndo, mesmo numa prática não profissional nossa, amadorística, vem aquela salivação, a boca às vezes fica seca, e o jogador tem esse costume, né? Ele cospe no gramado. É engraçado que eu imagino que é porque seja ao ar livre, porque nos esportes indoor você não vê jogador de vôlei, basquete, nem de futebol de salão cuspindo na quadra. Mas é um hábito que tem. O jogador de futebol também é proibido, parece que está proibido isso nesse protocolo. E uma regra que não foi cumprida sábado na Alemanha, num dos jogos. Os jogadores, após os gols, não podem se abraçar. Eu tinha certeza que não ia dar certo, porque é no momento de emoção, eles se abraçam, porque pode parecer fácil para quem não joga futebol, ah, pegou a bola, pôs o gol, por que tanta emoção? Porque é difícil. É um momento de êxtase e os jogadores se abraçaram, não tem como proibir. Esse é o problema. O certo é o que está acontecendo em todas as áreas aqui. Por que que não está dando certo? Hoje faz exatamente, para mim, 2 meses que eu não vou a canto algum, a não ser próximo aqui numa farmácia ou coisa parecida. O certo era ter parado um tempão de uma vez todo mundo e voltasse depois, porque a gente tá essa coisa volta aos poucos, não melhora. Primeiro, outro problema, estádio sem torcida, e eu não sei até onde isso vai atrair o público, e o próprio patrocinador, são coisas que tem no futebol que só quem está no meio consegue imaginar. O jogo. Que os jogadores não possam comemorar o gol. Que tenham de manter um espaço de 2 metros entre um e outro, e entre eles e os árbitros. Não é tão interessante, talvez, assistir. A própria falta do barulho da torcida. Tudo isso vai fazer com que o rendimento caia. Mas voltando à história dos protocolos, eu não sei até onde um protocolo de médico vai dar certo nos esportes. Essas. Duas coisas simples, de não beijar a bola é fácil, ao meu ver, dá para o atleta conter, não sei. Agora, de abraçar na hora do gol, se comemorarem, é difícil. E outra coisa, mesmo que isso não ocorra, o futebol é um esporte de contato, os jogadores estão sempre perto, não tem como ficar 2 metros de Até distância. porque, para fazer um passe para tomar a bola do outro, existe esse contato físico mais próximo. Sem dúvida. E começa a virar um desses filmes de. Eu não sei qual foi. A Peste é o Livro. Foi um desses filmes que eu vi no começo da pandemia. Não sei se foi pandemia mesmo, sei lá o quê, que mostra como funciona. Ele começa com o sujeito lá num país da Ásia, cortando carne de morcego. Começa com um morcego. Defecando no galinheiro, a galinha comendo a ração, a galinha depois morta sendo vendida, a pessoa comendo a galinha e ficando doente. É mais ou menos isso.
vai abraçar um jogador ou vai chegar perto de um jogador com a máscara, talvez a máscara cai, o próprio suor, ou se para de vez e começa tudo, porque eu acho que esse ano aqui a gente no futuro vai dizer, conta para as crianças, conte os anos, vai ser 2018, 2019, 2021, porque 2020 foi um ano que está sendo perdido, a gente já está quase no meio do ano, né? Mês que vem, Sobre todos os aspectos, né? então, e ontem o nosso amigo ministro Caputo Bastos, ele entrou em contato comigo, me perguntando de um determinado assunto. Até ele falou que não iria assistir. Ele falou assim para mim: mas nem a pau que eu acordo 8 horas. Se for, põe para gravar, até viu que escreveu só agora. Ele falou: não acordo 8 horas da madrugada, não. Eu falei: tá bom, você assiste depois. Mas ele me falava, a gente estava conversando sobre esse assunto. E se o jogador volta e tem a Covid, a responsabilidade do clube é objetiva ou é a responsabilidade subjetiva e será motivo de prova no processo? Ele também tá indeciso. Eu já, sem pensar muito, dei minha opinião. Então, foi, para mim, é responsabilidade objetiva. Na função do risco de promover o espetáculo. Justamente, porque não tem como. As pessoas não imaginam como funciona um vestiário de futebol. Por mais que seja nos estádios de hoje, como o estádio do Palmeiras, estádio do Corinthians, mesmo o Morumbi, que é antigo, mas tem um vestiário maior, o Pacaembu, os jogadores ficam próximos. Eles estão ali com suor, se encostam, vão tomar banho, um empresta a toalha para o outro. É complicadíssimo. Se essa pandemia realmente está aí na antessala do apocalipse, como alguns religiosos mais fervorosos estão falando, da Patrícia, mas eu acho que o meu termo era outro, mas radicais, radicais acham, eu acho que não. Ainda falta mais uns 2 anos para isso. Mas não tem como. Se o negócio é sério, vamos levar com a seriedade que merece e não ficar nessas situações paliativas ou como se diz no dia a dia, nós, falando com pessoas normais, como eu falo para os alunos, meia boca. Vamos fazendo assim, que assim dá para levar e nunca conserta. Nunca conserta. E no esporte, o esporte, principalmente futebol, é uma área. Ali é o capitalismo para valer, porque não se tem muito respeito, muita cautela, é o termo, não é bem respeito, não tem muita cautela com a pessoa humana. Ali só se pensa no dinheiro, inclusive para pagar os atletas, porque os clubes grandes do país, nós temos 12 clubes de grandes do nosso país, 4 de São Paulo, 4 do Rio, 2 de Minas, 2 do Rio Grande do Sul. Os outros já entram times medianos e depois vem os pequenos. Nos clubes grandes é uma folha de pagamento altíssima para se manter na mídia. Porque você veja, ontem, a Tereza estava mexendo aqui comigo com a história do Palmeiras, é que ontem o Corinthians foi campeão mundial de novo. Para você ter uma ideia do que é a paixão pelo futebol, eu agora, como você sabe, eu moro na Zona Leste, perto do Parque São Jorge. O Corinthians fez um gol há 8 anos, que passou na TV ontem, e houve foguetório. Isso demonstra o quê? A paixão do torcedor pelo seu clube. Então, ele quer que o seu clube, seja sempre vencedor. Para ser vencedor, tem que ter bons atletas. Para ter bons atletas, esses querem ganhar muito dinheiro, o que é normal. Eu não tenho nada contra jogador ganhar muito. É a profissão dele. Só que Claro. alguém está pagando. Alguém está pagando isso. As empresas pagam. E sem as empresas, os atletas não recebem o seu salário. Então, o que que eu quero dizer? É que lá no futebol, não se for falar. Colegas nossos que eu já convidei para dar aula em cursos de pós-graduação em Direito Desportivo, por exemplo, falar do aspecto do direito coletivo, tal, sempre aviso: olha,
Não vem com aquela nossa, não vai, né? Com a nossa conversa de direito social, proteção do trabalhador, porque a visão até dos meninos e meninas que estudam direito esportivo é outra. Não é aquele público que a gente tem no direito do trabalho, que é politizado, que toma partido de um lado, de outro. A gente tem discussões super legais na sala de aula. Não, ali, quem trabalha com direito esportivo só pensa no aspecto da disputa do esporte e no aspecto financeiro. Por isso, essa história de protocolo para salvar, para impedir o vírus de circular. Outra coisa que me falaram nesse protocolo, pessoas defensoras da volta do futebol, coisa que eu não sou, eu acho que não deve voltar. Eu que sou radical nesse momento, enquanto não tiver 100% de certeza. Esse atleta, ele tem família. Ele tem família, ele vai voltar para sua casa, ele tem filhos. É diferente, vai falar, não, mas o atleta então agora fica no clube, no alojamento o tempo todo. Primeiro que os clubes, eu não sei se eles querem isso, porque vão gastar. Segundo lugar, eles não são médicos. Os médicos estão tendo que se afastar dos familiares, mas eles estão na linha de frente da guerra, eles estão no fronte, estão sofrendo. Médicos que não veem a família há 2 meses, não vê os filhos. Jogador que mora com os pais. Vai ter. A gente não sabe nem. Porque você veja como está essa loucura. Não, não precisa usar máscara, que máscara não tem efeito. De uma hora para outra tem que usar máscara. Máscara de pano não serve para nada, agora serve. A verdade é que ninguém sabe direito, está todo mundo aí na base do tentativa e erro, tentativa e erro. E o que está acontecendo? Não para, não diminui. Ah, ontem o secretário de saúde aqui da cidade de São Paulo, não sei se você viu à noite, ele falou que já está na faixa de 80% a utilização dos leitos de UTI em São Paulo, hein? Que é uma cidade rica, e além dos hospitais normais, temos os hospitais de campanha, que para nós do futebol, no meu caso, que além de assistir jogos de futebol como torcedor, e que trabalhei como comentarista esportivo no Pacaembu. Aquela imagem do hospital no meio do campo é chocante, porque o esporte é envolvido com saúde. Está sendo usado um campo de futebol mais tradicional, estádio da cidade de São Paulo, um dos mais velhos do país, ele completou 80 anos esses dias, está sendo usado como hospital. Ora, não é brincadeira, realmente não é brincadeira. Está na hora das pessoas pararem de pensar um pouco, porque é diferente voltar a jogar futebol do que o trabalhador da periferia que precisa fazer uma venda, alguma coisa para poder se sustentar. Porque o futebol é passatempo, é entretenimento. Não adianta, você acha que nesse momento está todo mundo tão. Sentindo tanta falta do futebol assim, eu acho que tem coisas mais importantes do que o esporte. Eu gosto muito de uma frase que foi dita no passado, só me lembro quem disse isso, que diz o seguinte: o futebol é a coisa mais importante entre aquelas que não têm importância. Tem uma ou outra, tem um jogo ontem, fazer brincadeiras, mas no fundo está todo mundo pensando nos seus problemas de como resolver a sua vida. Sem dúvida. Nós recebemos uma indagação do professor Fernando Fita, Opa. que você conhece, da Universidade de Valência, que gostaria de saber a sua opinião a respeito do esporte não mais tendo enfoque masculino, e sim o feminino. E se há movimentação para que torne, vamos dizer, o esporte feminino tão atrativo quanto é o masculino? Bom, primeiro um abraço para o Fernando. Ele não quer que eu fale isso, mas eu vou falar que é um grande corintiano agora, depois que eu dei um livro do Corinthians para ele na Espanha esse ano. Não sei se a Tereza agora vai bater nele, mas é o seguinte: ele deve estar falando futebol feminino, que nos outros Futebol esportes, feminino. futebol feminino. Nos outros esportes, por exemplo, vôlei. O vôlei, eu adoro o vôlei feminino e não gosto do masculino. Mas vamos para o esporte feminino, futebol. Você sabe que aqui no Corinthians, eu sou conselheiro, eu nunca gostei muito de futebol feminino.
Mas eu é perto da minha casa e o ano passado eu desci até o clube para ver, para assistir no sábado à tarde, jogos femininos. É até interessante, mas poucas pessoas. Estão tentando enfiar goela abaixo da população o futebol feminino. O futebol feminino, ele lotou o estádio no ano passado, na final do Campeonato Paulista, entre Corinthians e São Paulo, na Arena Corinthians, por de tanto a imprensa falar, incentivar. Mas foi mais porque era a camisa do Corinthians, a camisa de São Paulo. Então, os torcedores dos clubes grandes, eles até, eu me lembro uma vez, lá no Parque São Jorge, estava lá, eu, minha mãe, meu pai ainda era vivo, nós fomos lá para um evento no clube e passamos pela Bota para pegar o carro no estacionamento e tinha lá umas pessoas com a roupa do Palmeiras. A minha mãe, que você conhece, e era fanática, ela falou: "O que esses palmeirenses estão fazendo aqui?" Eu falei: "Não sei." Foi gozado, né? No Corinthians, com a roupa do Palmeiras, nós fomos ver, estávamos jogando bocha. Você acredita que estava lotado? E o pessoal torcendo contra os senhores do Palmeiras, que o bocha é um jogo para pessoas um pouco mais velhas. Então, para você ter ideia, que a camisa é o distintivo. Mas o futebol feminino, estão tentando fazer com que ele se desenvolva. Tem uma lei, que é a lei do Profut, que está até em suspenso agora, foi criada para que os clubes de futebol no Brasil tivessem isenções de juros nos impostos e um prazo bem longo para pagá-los. E uma das condições é manter futebol feminino. O Corinthians só tem futebol feminino hoje, o São Paulo, os clubes grandes, porque senão não entrariam no Profut, para você ter ideia de como estão tentando empurrar. E os clubes estão fazendo isso. Mas é diferente. Viu, Fernando? É muito diferente até a dinâmica do jogo. Para quem gosta mesmo de futebol, o futebol feminino não tem aquela emoção. Esse jogo Corinthians e São Paulo foi no sábado e no domingo fui assistir o jogo Corinthians e um outro clube do masculino. É outro jogo. É outro jogo. E até que as pessoas se acostumem com o futebol feminino, vai levar um tempo. Mas já está melhorando, para você ter ideia. Eu conheço aqui, para o futebol profissional é pouco, mas eu conheço jogadoras de futebol até aqui do Corinthians que ganham 10 mil reais por mês. Meninas de 21, 22 anos, 19, 20, é um bom salário. Tem Com certeza. meninas nos grandes clubes que já jogaram fora, ganham mais de 20 mil por mês. Não é tão pouco, é pouco se você pegar os jogadores do próprio clube. Semana passada, nos Estados Unidos, houve uma decisão dizendo que não é obrigatório o futebol feminino pagar o mesmo que o do futebol masculino recebe. E aí, esse é o problema. Você sabe muito bem, todos, que hoje em dia, se você fala: "Não, eu não gosto." Uma vez uma amiga nossa, ela da FIEL, fala: "Ah, eu não gosto de futebol feminino." Ela falou: "Não, isso já é uma discriminação da sua parte." Eu falei: "Caramba, mas por que discriminação? Vôlei, eu não gosto de vôlei masculino. Eu acho que o vôlei feminino tem uma plástica muito mais legal." Foi, não era discriminação, é questão de gosto. Mas não dá para pagar o mesmo, não é questão de discriminação, é questão do mercado, como funciona. O futebol feminino não atrai tanto o público como o masculino. Então, você não tem como pagar para um atleta o mesmo que ganha o Neymar. Todo mundo fala: "Não, o Neymar, uma jogadora tem que ganhar o mesmo que o Neymar ganha." Mas não é isso. Se o Neymar ganha 3 milhões de euros por mês, o que é uma baita de uma fortuna, talvez a gente não consiga, trabalhando a vida inteira, ter um patrimônio no valor do que ele ganha por mês. Mas alguém está pagando. E se está pagando é porque pode, porque ele dá retorno. O futebol feminino, que tudo isso é questão de marketing, das pessoas gostarem, é mercado, é oferta e procura. Alguém falou aqui que futebol feminino é melhor, né? E deu risada, passou correndo aqui. Mas é diferente. Eu disse que quem gosta mesmo de futebol, se olha o futebol feminino, ele não.
Tem uma coisa, ele não tem tantas entradas violentas como tem no futebol masculino. As meninas têm tempo de pegar a bola, olhar, tocar para sua colega. O futebol masculino virou um esporte realmente muito pesado. O futebol é um esporte muito violento, porque hoje, não é como no passado, não tem muito lugar para atletas muita habilidade que não dá tempo nem dele mostrar a habilidade. Então, o futebol é isso, viu, Fernando e Ione? O futebol feminino, ele não tem ainda o apelo de público. Isso depende da sociedade. Eu não sei se você sabe, mas nos Estados Unidos, o futebol era esporte de feminino, era esporte de mulheres e não para homens. Tanto que antes do mesmo com o Pelé foi, jogou nos Estados Unidos. Houve um boom pelo esporte, mas as meninas que escolheram jogar futebol, os meninos não, continuaram no basquete, no beisebol. E tanto que a Copa do Mundo de 94, os americanos, eu conheci uma pessoa nessas andanças nossas de congresso, e disse que estava nos Estados Unidos no dia da final, mas não, um do Brasil jogou. Estava numa outra cidade e pegou um táxi. E papo vai, papo vem, ele falou, pô, hoje é a final, né? Poxa, eu sou brasileiro, mas não, eu estou nos Estados Unidos, mas não queria estar lá no estádio. Ele falou, final do quê? Um taxista perguntou. Ele falou, final da Copa do Mundo. Ele falou, Copa do Mundo, aquela que tem sempre, que o Brasil ganhou? Eu falei, hoje é a final. Ele falou, nem sabia. De lá para cá, que os Estados Unidos, o povo americano começou a gostar. Eu acho que o futebol feminino vai para o mesmo caminho. Veja, já me conquistaram um pouco. Eu não gostava nem de assistir. Hoje até vou, assisto, faço análise. As pessoas que vão comigo, a gente assiste. Estava contra de um amigo também, São Paulino. Estava a técnica da seleção brasileira do nosso lado. Mas ainda é muito incipiente. E não tem esse apelo de marketing, porque é um futebol que ficou mundialmente identificado como um esporte masculino. Para você ter ideia, antes do futebol chegar organizadamente ao Brasil com o Charles Miller, os padres lá do Colégio São Luís de Itu, eles foram até a Itália e lá conheceram o futebol. E acharam um esporte muito bom. Quando eles trouxeram para o Brasil para treinar com os meninos lá do Colégio Jesuíta, um dos padres disse: esse esporte é muito bom, que dentre outras coisas, ressalta a virilidade do atleta. Então, vejo que desde o início foi ligado ao homem. Mas ele vem se desenvolvendo há muitos anos. Hoje, mas se quem for ao Pacaembu, ao Museu do Pacaembu, quando reabrir, quando a gente não tiver mais hospitais por lá, se Deus quiser, procure ver que nós temos fotos. Tem uma ala somente do desenvolvimento do futebol feminino no mundo e no Brasil. As meninas jogavam, mas era. No Rio de Janeiro, houve até uma lei que proibia mulheres de jogar futebol nos anos, acho que 40. Só que é isso, isso não é não é esporte para mulher. Então é com o tempo. Com o tempo já está melhorando. Quem sabe pegue. Mas eu acho que nunca terá o mesmo apelo do futebol masculino no Brasil, que nos Estados Unidos é uma outra realidade. É questão de gosto, não é discriminação, nada. É gosto, só isso. Perfeito. Domingos, fale um pouquinho a respeito do direito de imagem. Bom, o direito de imagem é primeiro a exceção do uso de imagem, né? A gente usa no dia a dia direito de imagem. Isso começa nos anos 2000, no finalzinho dos anos 90, como forma de se pagar os atletas os valores que eles pediam, mas não como salários. No começo dos anos 2000, o final dos anos 90, bem da verdade, ali 97 já começa a existirem empresas que querem aplicar no futebol. Querem ser patrocinadoras, investidoras. Só que os salários dos atletas eram muito altos. E já tinha esse procedimento na Europa. E o brasileiro vai, no dirigente brasileiro, fala: bom, achamos a saída. Para não ter que pagar os reflexos trabalhistas, que são altos aqui no Brasil,
o que nós vamos fazer? A gente paga uma parte do salário como direito de imagem. E eu disse isso na época, num evento que quem estava lá até hoje comenta, já faz 20 anos, na Faculdade de Direito da USP, no Largo São Francisco, quando um advogado ligado ao Corinthians, que hoje é meu amigo, ele disse que essa era a saída. Eu acabei intervindo e dizendo, não vai dar certo. A hora que for para a Justiça do Trabalho vai entender que isso é nulo, porque isso é uma forma fraudulenta de se pagar salários. Na época, no dia, ele falou, não, veja, não acho, porque é um contrato civil. Eu falei, sim, mas a CLT tem um artigo mágico, que é o artigo 9º, que vai dizer que é nulo de pleno direito, que está sendo usado para desvirtuar a aplicação da CLT. Ele falou, doutor, me diga uma coisa, quantos casos o senhor já viu a justiça julgar assim? E eu retruquei, quantos casos já foram para a justiça? Nenhum. O primeiro que foi, ele foi contra o Corinthians, do Luizão, centroavante. O Corinthians perdeu, porque ele, esse rapaz ganhava à época coisa de 400 mil, sendo 200 mil no contrato de trabalho e 200 mil de imagem. E a Justiça do Trabalho veio tranquilamente, mas em 90% dos casos, ou até mais, eu vou falar por mim. Os casos que eu tive no escritório que defendia atletas, 100% eu ganhei. É que agora já diminuiu bastante, mas eu ganhei todos, todos. Não é aquele caso, não, eu ganhei 99%. Não, 100%. Tem um agora que está na fase de execução também. Existe o contrato de cessão de imagem? Existe. Nós, do direito do trabalho, temos alguma coisa que ver com isso? Não. Isso vai estudar o direito constitucional, que vai tratar do artigo 5º, cessão de imagem, a honra, etc., indenização à imagem, etc. e tal. O Código Civil, como fazer essa cessão? Nós só vamos nos interessarmos por isso quando houver a fraude. Mas veja, o atleta, ele pode ganhar até mais como direito de imagem, ou de cessão de uso de imagem, do que o contrato de trabalho. Exemplo, o Ronaldo, quando veio jogar no Corinthians em 2009, ele ganhava, segundo eu apurei, ele ganhava na época R$ 400 mil na carteira de trabalho e R$ 600 mil de uso de imagem. Ele cede a imagem para o Corinthians e o Corinthians vai trabalhar, vender essa imagem. Então, camisa com a propaganda no meio, tanto que o Corinthians ganhava uma parte para o Ronaldo. Tinha até, Ione, propaganda debaixo do braço, nas axilas, escrito avança, que o jogador faz o gol. Então, isso tem quem está no meio só que sabe. É oriental. Na hora que você fizer o gol, você levanta os braços primeiro, que é para a câmera pegar o patrocinador que está debaixo do seu braço, na barra da camisa. A camisa do jogador de futebol virou hoje quase que o um macacão da Fórmula 1. Bom, com as decisões que vocês lá na época da Justiça do Trabalho davam, graças aos pedidos dos advogados, os clubes começaram a se mexer. Alteração daqui, alteração de lá, a Lei Pelé fez uma alteração que diz o seguinte, e você vai se lembrar de alguma coisa: até 40% não é salário, o que passar de 40% é salário. Pegaram lá o artigo 457, que falava das diárias para viagem, que acima de 25%, né? 50%, fizeram a mesma coisa e fizeram bobagem. Por quê? Eu posso pagar até 40% como cessão do uso de imagem para o atleta e não utilizar a imagem dele, que você sabe, a Justiça do Trabalho vai dizer que é fraude. E, por outro lado, amarrar os clubes. Porque, veja, o Ronaldo, ele ganhava mais de imagem do que de salário. Então, hoje, se vier um jogador do exterior, já no fim de carreira, e que vá ganhar mais com contrato de imagem, vai ficar limitado a 40%, porque se passar de 40%, automaticamente é salário. E o que a justiça vai dizer, segundo a experiência que a gente tem dos casos do 457? Não é só que passar de 50%, é tudo. Então, quiseram criar uma norma para proteger os clubes se deram mal. Então, o direito de imagem é isso. Existe? Existe. Se for imagem. Ah, e não só o jogador consagrado. Eu era conselheiro, não, advogado do Santos, consultor do Santos, e eu fiz um parecer quando o Santos estava tentando segurar o Neymar aqui. Eles queriam pagar mais de cessão de imagem do que de salário para o Neymar, para postergar a ida do Neymar para a Europa.
E eu fiz um parecer no sentido de que o Neymar poderia ganhar mais, mesmo no início de carreira, mas desde que o Santos utilizasse a imagem. E utilizou. Se você puxar pela memória os nossos amigos também, lá nos anos 2010, 2011, antes do Neymar sair do Brasil, o intervalo entre um capítulo, uma parte da novela e outra, entre a novela e o jogo, novela e o filme, enfim, intervalo na televisão, tinha no mínimo, quando era pouco, hein? Dois comerciais do Neymar. Um fazendo comercial de cueca, um fazendo comercial de perfume, depois vinha de picolé, depois vinha de terno, depois vinha de chuteira, porque o Santos fez certinho. Ele deu um salário pequeno, aspas, né? Pequeno para o Neymar, e fez um contrato que onde o Neymar cede a imagem dele para o clube e tinha lá um valor que a que o mínimo que o clube garantia para ele de cessão do uso de imagem era um valor X. E o que passasse dali seria do clube. O clube foi atrás. Então, nem tudo é fraude. Porque a Justiça do Trabalho, o advogado trabalhista, no direito do trabalho, eles são muito criticados pelos dirigentes. Eu vou falar a mim, eu sou conselheiro do Corinthians. Estou no terceiro ano do mandato. Todas as reuniões do conselho, o Andrés, nosso presidente, ele abre e fala: não dá, com essa CLT, tem que colocar tudo na CLT, até futebol feminino a gente tem que colocar na CLT. Eu falo: mas sempre a culpa é da CLT. A má administração jogam tudo nas costas da coitada da CLT. Não que esteja dizendo que seja mal administrada, apesar que eu sou conselheiro de oposição, né? Mas não é bem isso, porque não é só o Corinthians é um exemplo. Todos os dirigentes do futebol, e o sonho deles era que viesse uma lei que dissesse: o futebol não se aplica o direito do trabalho. Tem gente boa no nosso meio que fala isso. Professor de direito do trabalho, não. Futebol não deveria estar aqui no direito do trabalho. Não tem nada a ver com o direito do trabalho. Mas se esquece que tira daquilo o seu sustento da família. Recebe ordens, cumpre essas ordens, está subordinado, depende do clube, é empregado, não tem como escapar. Claro. Perfeito. Olha, Ana Maria Almeida falando, até futebol feminino. É isso mesmo, até futebol feminino. Não tem, olha, gente, é simples. Quando que eu vou dizer que um atleta de qualquer modalidade é empregado? Pega o artigo 3º da CLT e analisa aquela prática com base com olhos no artigo 3º. Se encaixou ali, não tem saída. Eu trabalho como auditor no Tribunal do Handebol, da Federação Paulista de Handebol, e é uma briga que eu tenho lá, eu presido a comissão disciplinar, que é a primeira instância. Que sempre que é, porque quando o esporte não é profissional, as penas do CBJD. Aqui a pessoa é trabalhista, CBJD é Código Brasileiro de Justiça Desportiva. Ele diz que quando não é profissional, as penas são pela metade. E lá a gente tem essa briga que eles acham que o jogador de handball não é profissional. Foi é profissional, porque ele vive disso, ele trabalha aqui, ele joga. E eu quero sempre a pena. E não estou querendo atrapalhar a vida do atleta, eu estou protegendo, até para num futuro, contra numa ação trabalhista, falou, tanto eu era profissional que minhas punições eram integrais, e não era pela metade, porque ele cumpre ordens, cumpre horário, tem de treinar tal dia, tem de ir para o jogo, tem de se alimentar de tal forma, depende do clube. É empregado, É independe. exuberância da subordinação. Se tem um lugar que tem subordinação mais do que nas Forças Armadas, é no esporte. Sabia? É, porque ali é hierárquico, é só ver. O atleta que não tem que obedecer o técnico tem que obedecer o seu diretor de futebol, que tem que obedecer o presidente. Ai daquele que não obedece essas regras. É igualzinho. Tem horário para dormir. O Martorelli, que foi meu aluno lá em Osasco, que é presidente do Sindicato dos Atletas e foi goleiro do Palmeiras, ele dizia, pô, dava 10 horas da noite, o diretor entrava no meu quarto, no hotel, e desligava a televisão. Eu falava, mas eu não estou com sono. Ele falou, não, mas agora você vai ficar, porque eu estou mandando, não vai mais assistir TV. Um homem com quase 30 anos, até mais, muitas vezes, né, é tratado como é a criança. Imagina, você tem que dormir na hora que não tem sono, porque o chefe mandou. Perfeito. Domingos, lamentavelmente, o Certo. nosso
tempo está se esgotando. Então, antes que derrubem a nossa entrevista, eu gostaria de deixar esses minutos finais para que você nos desse uma mensagem a respeito de como você vê a retomada dessas atividades pós-Covid, que esperamos seja rápida. Bom, eu estou vendo aqui o Bento Herculano me saudando. Um abraço para você, Bento. É, ele foi meu colega de mestrado, você acredita? Lá na PUC, éramos todos jovens, éramos garotos. Bom, eu vejo de uma forma. O ano de 2000, a minha irmã, a Cristina, sua aluna e sua amiga também, Sim. eu vejo da seguinte forma. Esse ano, para o esporte, está acabado. Eu creio que se voltar, vai voltar sem público, que há um estudo que não tem como nós termos públicos no futebol antes de fevereiro do próximo ano. Então, esse ano foi o ano que nós vamos pular na área do esporte. Não tem protocolo que se crie que impeça a transmissão do vírus. Talvez outros esportes, tênis, que cada um de um lado, mas esporte coletivo não tem jeito, né? Eu queria então aproveitar esse finalzinho. Nós não falamos daquele ponto do adicional noturno, só para deixar o pessoal, que é o que ficou na moda durante 2 semanas, a imprensa. O atleta, ele não tem direito ao adicional noturno, mesmo trabalhando em alguns casos um pouco mais do que 10 da noite, porque é inerente à sua profissão trabalhar no momento que os outros podem assistir. Basicamente, esse é o meu raciocínio. Mas é isso, senhor. Eu agradeço a você, a Tereza, a todos da academia pelo convite, pessoal aqui que acordou cedo, que está assistindo. Vamos rezar para que tudo dê certo e que esses nossos encontros possam ser presenciais, né? Eu estive numa live na sexta-feira, no sábado, a posse de uma diretoria da Associação Ibero-Americana de Direito de Trabalho lá da Bolívia, e eu falei para eles, olha, em Oruro, eu falei que seja a última vez que nós estamos fazendo um evento virtual, porque nada é melhor do que o encontro pessoal, o abraço, a troca de experiências, e espero que tudo isso passe, né? Vamos rezar que a gente possa estar juntos e discutir essas coisas pessoalmente. Tá bom? Muito obrigado a todos e obrigado a você, Ione. Um prazer enorme. Imagina, a academia que agradece a sua participação, Domingos, e esperamos ter a oportunidade de recebê-lo em uma outra ocasião. Estou Vamos sempre às ordens. aguardar ver como as coisas se encaminham, porque esse tema do direito desportivo é muito amplo e ele não se esgota em apenas 40 minutos. Então, já Olha, fica desde já tá. registrado o nosso interesse em trazê-lo Estou em às outra ordens. oportunidade. Vê se faz um chá da tarde, para não ter que acordar tão cedo. Manda dois abraços, duas pessoas que eu gosto muito aqui. O nosso querido Jorge Enor, meu padrinho da medalha do mérito lá, comendador do TRT8. Um beijão para você. E o meu irmão Flávio Moura, de Alagoas. Muito obrigado a todos. Obrigado pelo carinho. Tchau, Ione. Fica com Deus e a gente se vê. Tchau. Se Deus Muito quiser. obrigada, bom dia a todos, especial obrigada àqueles que nos seguiram. E uma boa semana a todos. Bom Amém. Tchau. dia. Tchau, tchau.